Inscreva-se no canal. Choca da Mata é uma ave da ordem Passeriformes. Mede entre 14 e 16 centímetros de comprimento e pesa entre 15 e 24 gramas. A coloração do macho é meio acinzentada. O alto da cabeça é negro e o ventre é mais claro. Já a fêmea distingue-se pela plumagem parda. Ambos os sexos possuem pintas claras nas asas. Alimenta-se basicamente de insetos que captura ao inspecionar as folhas e os caules de arbustos e árvores, mas também pode incluir pequenos frutos em sua dieta. No Brasil, se encontra na região Sul e Sudeste.